Fala galera do YouTube, CP aqui na área trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, eu vou nesse ano e nos próximos anos diminuir muito o videogame, até parar, tá? E porque videogame, queira ou não, é uma atividade legal, sim, porém eletrônico, né? E a gente tem que tentar reduzir eletrônico e colocar atividades que sejam atividades que envolvam conversa, diálogo. Isso é muito bom, tá? E eu tô fazendo uma galera aí pra gente jogar jogos, né? Jogos de tabuleiro. E pra mim o melhor jogo de tabuleiro que existe, com todo respeito aí quem gosta dos outros, pra mim esse é o melhor. Não que os outros sejam ruins, os outros são muito bons. Joguei todos, né? Banco Imobiliário, Luto, Dama, Xadrez. Todos são muito bons. Amo xadrez, tá? Mas esse aqui, pra jogar com amigos, vários amigos, é o melhor, que é o jogo do War, tá? E esse aqui, pessoal, é a edição especial do War. Nós temos 6 edições do War, né? Essa aqui é a edição especial, tá? E ela tem algumas coisas muito legais, que muda do outro, tradicional. A regra continua praticamente a mesma, não muda nada, só que alguns bonecos mudaram e o tabuleiro mudou também. E ficou muito mais lindo, na minha opinião. Pra mim, é a melhor edição do War que tem. Tem uma outra edição Viking, que eu vou comprar também, depois, mais pra frente. Que a gente vai jogar essa aqui bastante, né? E aí, depois eu vou comprar a próxima também. Beleza? E esse jogo aqui, ele tem várias vantagens. Primeiro, que você não fica muito no eletrônico. Nós sabemos que a tela de qualquer coisa é prejudicial pros olhos. Ela tem muita carga positiva, eu já falei isso no vídeo. Então envelhecer saudável significa largar eletrônico, tá? E eu pretendo largar videogame, né? Não muito distante. E também eu quero introduzir na minha vida isso aqui. Por quê? Aqui é um jogo que você conversa com seus amigos, que você traz, né, aquela emoção, você ri, você se diverte com a família, né? Então é um jogo para isso, para jogar com os amigos e se divertindo. E eu vou mostrar para vocês esse jogo aqui. Cara, sério, se você puder comprar para sua família, para seus filhos, desenvolve o raciocínio, é bom, ajuda na geografia, ajuda na geopolítica. É um jogo espetacular, tá? Sim, espetacular. Para mim é o melhor jogo que tem, tá, de tabuleiro. Então vamos lá, sem mais delongas, vou mostrar para vocês. Esse vídeo eu vou fazer de apresentação desse jogo, tá? Muito provavelmente eu vou fazer uma série desse jogo aqui no canal. Eu vou falar sobre as regras do jogo. Eu tenho um vídeo do War já, né? Vou deixar na descrição. Eu vou falar das regras do jogo, né? Hoje eu vou dar uma pequena pincelada nisso. E a gente, nos próximos vídeos, eu já vou para pôr na mão na massa. Eu vou mostrar estratégias do jogo que você pode utilizar aí com seus amigos, que é a estratégia de sucesso que eu sempre usei e ganhei nos jogos, tá? E eu quero compartilhar essas estratégias com vocês, tá? Primeiramente, essa caixa linda, bela, maravilhosa. Nossa, os jogos da Grow, né? A fábrica que faz essa Grow, não tô ganhando nada deles. Inclusive, se quiser mandar pra mim alguma coisa, pode mandar aqui. Será um prazer trazer aqui. É sem palavra. Eles têm um zelo, um cuidado das caixas, né? Então, olha pra você, é uma caixa muito linda, né? É um jogo que não é barato, tá? Eu paguei R$150 nesse jogo, porém, muito durável. Isso aqui, se você tomar cuidado para não derramar líquido, cara, você vai ficar a vida toda praticamente, né? Então, você tem que ganhar uma regra igual que a criançada. Botou o tabuleiro na jogo, não pode ter copo na mesa, não pode estar dando nisso. Você vai pôr o copo em outro lugar, né? Você já fala com a meninada para não pôr. Ele é um jogo a partir de 10 anos, né? Como vocês podem ver aqui, ó, a partir de 10 anos. Não inventa pôr menino pequeno para jogar esse jogo, por quê? Ele vai comer os bonequinhos, ele vai arranhar o tabuleiro, então não inventa. Esse jogo não é feito para crianças menores de 10 anos, tá? Tem uns meninos até que é muito esperto, né? Que pode entender, mas o ideal é acima de 10 anos. Ele tem que jogar no mínimo com 3 pessoas. Não dá para jogar com 2, tá? É sem graça demais. Tem que ser 3 pessoas, tá bom? No mínimo. Quanto mais gente, melhor, tá? Então, vou mostrar aqui para vocês o jogo. Ele abre aqui, ó. E já começa
mostrando aqui pra gente o tabuleiro, tá? O tabuleiro que é simplesmente lindo, né? É simplesmente lindo esse tabuleiro. Para abrir esse tabuleiro, ele faz assim, ó. Você abre aqui, ó. Ok? Abriu uma vez, aí você abre ele novamente. E aí você abre todo o tabuleiro. Olha que tabuleiro lindo, né? Para fechar é a mesma coisa. Você vem, fecha aqui, ó. E aí você vira para cá, tá? Simples assim. Muito fácil, né? Muito tranquilo. É um material muito legal. É um material bom, tá? Então, me parece muito durável. É um material que tem uma proteção, né? O que você tem que evitar é deixar cair líquidos aqui, né? Cair líquidos, Coca-Cola, essas coisas não pode, vai manchar, tá? Mas se você tomar cuidado, ah, bicho, isso aqui passa uns 20 anos, fora de brincadeira. Que eu dei um pro meu sobrinho e tá lá até hoje brincando, tá? Então, ele vem também com as cartas de objetivo, né? Que a gente também vai falar um pouquinho sobre isso, do Orc. Falar o quê? É maravilhoso, cara. É show de bola. Vem com as cartas e com os objetivos, ó, tá? Cada carta tem um objetivo e tal, né? Então você vai se divertir bastante com esses objetivos, né? E essas cartas também servem para você distribuir os seus exércitos, ok? Tá bom? Então você vai distribuir os exércitos através das cartas também. Muito legal. É, ele também tem dois tipos de regras, né? Essas regras são muito legais, porque quando a pessoa chegar para você assim, ah, não, mas você tá mentindo. Aí você vem cá, ó, regra número tal. Tá aqui, ó, a regra, essa é a regra geral e essa é a regra resumida. Se você não quiser ler tudo isso aqui, isso aqui é legal ter para você sempre mostrar para as pessoas, mas aqui tá a regra resumida, que tem um resumo, mas não tem tudo que tem nessa aqui, tá? Então, as regras é muito legal para quando você estiver jogando e a galera estiver questionando alguma coisa, se você está falando, você abre a regra e ela já está bonitinha aqui no tabuleiro, tá? Beleza? É, ele vem também com os dados de extrema qualidade, muito bem polidos os dados. É, eu já experimentei ele aqui, são dados que eles não são viciados, ou seja, eles não caem na posição, né? Ó, e ele tem um barulhinho, vou mostrar aqui, ó. Cara, é demais mesmo esses dados, ó. E a emoção de jogar esse jogo aqui, cara, eu tô doido pra jogar e, assim, vou arrumar uns amigos aí pra gente jogar. E aí, você pode ver que ele não é viciado, ele cai em posições variadas. Eu recomendo sempre quando você for jogar os dados, não jogue próximo aos tabuleiros, porque senão você tá com um monte de exército aqui, você plá, joga os dados e rouba aí, ninguém sabe onde que posição que tava, né? Então sempre jogue em uma posição diferente. Uns dados bem polidos, muito bem feito, ótima qualidade nos dados e muito durável, tá? Se você guardar direitinho, você nunca vai perder e vai durar muito aí para divertir com a sua família, beleza? Os exércitos também, eles vieram, como eu mostrei no início do vídeo, e os exércitos veio tudo bonitinho. Provavelmente foi impresso em impressora 3D, eu cortei com um estilete, show de bola. E veio com essa caixinha aqui, ó, extremamente linda, né? É, essa caixinha aqui, onde a Grow se superou, vem tudo bonitinho aqui, ó, os exércitos. E eles são extremamente bonitos, né? Antigamente era uma pecinha só, agora não, agora é um desenho de um soldado, né? Um desenho de um soldado muito bacana e muito legal, tá, pessoal? E aí você vai colocar os exércitos distribuídos aí no mapa, tá? De acordo com o seu interesse, né? Vamos supor. Depois eu tenho que dar uma passar aqui, ó, algumas coisas, ficam umas pontinhas. É só passar o estilete, corta aqui e fica de boa. Aí durante o jogo eu vou aparando ele. Então é muito bonitinho, pessoal. Olha só que legal, tá? As cores dos continentes são bem marcantes, né? Então você consegue enxergar de longe, né? O ideal para jogar esse jogo é você jogar, né, numa mesa, se possível, e usar a mesa inteira, né? Ou então tentar jogar as coisas para o canto e usar bastante da mesa, né? Então
Muito legal. Ele vem com esse outro sistema, é com esse outro, esse aqui é um tanque de guerra, eles desenharam um tanque de guerra. O tanque de guerra significa que você tem 10 desse aqui, ó. Então se você tem 10 soldadinhos desse aqui, ó, você faz um tanque de guerra. Então vou colocar aqui. Vamos supor que você tem 10 combatentes, né? Aqui, ó, tudo na África. Para não ficar muito montoeiro de gente aqui, você pode tirar esses 10 soldados, tá? E colocar esse tanque de guerra aqui, tá? Bacana? E é isso, tá? Eu vou falar um pouquinho mais depois num outro vídeo, que vai ser uma série do War, né, que eu vou fazer. E no próximo vídeo eu vou falar mais das regras, né, de como que é o jogo em si, como que você joga, como que inicia, né? A gente vai mostrar também isso no manual. Então a série vai ficar muito legal e eu espero que você participe do vídeo aí, tá? Esse vídeo aqui é mais de apresentação, de unbox. É um jogo fenomenal, sério. Este ano eu vou parar mais de jogar videogame, né? Eu provavelmente vou vender os meus consoles, né? Devo ficar só com PC, tá? E eu vou vender os meus consoles e vou me concentrar em jogos de tabuleiro, porque é um jogo que não precisa de eletricidade. Ele não precisa de eletrônico, então sua visão não fica bitolada naquela tela, né? Então eu vou tentar minimizar o uso de tela, vou usar a tela só para trabalhar e usar mais os tabuleiros. Vai ter jogos de videogame no canal, mas como não tá dando tanta visualização assim, eu não vou me esforçar tanto também, pessoal. Eu vou produzir no final de semana ali, eu produzo uns 3 episódios, jogo no canal lá e show de bola, tá bom? E é isso. O que vocês acharam desse jogo? Cara, é simplesmente maravilhoso e vou dizer mais para você, é um dos melhores divertimentos que existem. Eu sou capaz de dizer, talvez você não acredite em mim, mas esse jogo ó, se você tiver uma galera, uma pessoa, uma família, 5, 6 pessoas para jogar, quanto mais gente melhor, é bem capaz que você vai se divertir muito mais do que o videogame, tá? Você vai rir, você vai descontrair. É extremamente legal, tá? E para desmontar, virou aqui, puf, virou aqui, ó, puf, rodou aqui, ó, show de bola, colocou na caixinha, colocou a tampinha, e está aí o jogo lindo e maravilhoso, prontinho para ser jogado. Pessoal, o que vocês acharam desse jogo? Comenta aí se você já tinha jogado War, né? Qual que é a sua experiência da infância. Esse jogo aqui, ele é a partir dos 10 anos, mas depois dos 10 anos não tem limite de idade, tá? Então você que é idoso, você que é vovó, vovó, é maravilhoso jogar com sua família, mãe, pai. Vai curtir, vai divertir bastante, tá bom? Gostou desse vídeo? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Até a próxima, valeu e fui, queridão!